De olindo hato questão ne, e ne discurso a foi fo pose ba juiz na inhat e a tribunal recurso kai coli terça ne. Ne hateten, kanar ne be juiz halau ne, diferente ho serviço na insira se luknian, tambane ne husu ba juiz trimoroan hotu, ne be halau serviço e a tribunal distrital dili no municipio, tem que hatudu etika exemplar ba ema hotu e halei ne oin. De olindo husu ba juiz sira atu labele abandona ba prosesu kaju hirak ne be iha ona meja, ho dibudu julgamento sira ne be persija halo julgamento. Keta haluha katak, semana lahahu iha terça-feira, nola la remata o termina iha quinta-feira. Keta haluha katak, semana lahahu iha terça-feira, no termina iha quinta-feira. Mai be, começa iha segunda-feira tuku alu dader, no termina iha tuku nen iha sexta-feira lokraik. Começa ia segunda-feira tu coalo darer, termina ia tu conen lo craic ia sexta-feira. Ita labele ia hábito husik processo sira parado hela ia mesilete. Mais tu queira ne, ita mos labele budu hela julgamento sira ne beke. Ita tem que halo julgamento. Ita tem que sair exigente para ita nem anrasik. Depois ita nem maca, ita exige husi emaseloko. Ikus liu. Buat nebeke, hein husi ita vosira. Resume valia fuan ruadet. Saiduni. Nudar juiz. Saiduni nudar juiz. Além de ne, niamos husu ba juiz fongsira ho vocação nebe hili. Atu servi ho responsabilidade no dedicação ba povo ho nação hanesan iha artigo atu sida san resinvalu Constituição República Democrática Timor-Leste. Juiz administrador tribunal oekusi Hugo da Cruz Pui compromete se iha dia condição sira ho de apoio serviço tribunal no garante funcionamento tribunal nian. Juiz iha obrigação, tambe de serviço ho prazo. Então, prazo neve que a juiz quando despacho o processo, né? Nia andamento lá do prazo. Então, o enhira ita labele a budo processo sira, né? Ita tem que halo gestão quando a agenda ninha, marca julgamento, mais ou menos processo tama hira, ita marca julgamento hira, para ita iha tempo ho di bele despacho o processo sira, né? Sela quando ita marca julgamento barak, ita labibang ato bele despacho o processo sira, né? Neste momento, eu semeça, mas depois de tomar a posse, o colega ida, juiz ida, doutor Ayudi Pamunka, se coloca também o Tribunal Digital Oekusi, onde ele reforça também o serviço e o Tribunal Oekusi. Juiz ira nebesimo posse, composto husi juíza Patrícia de Fátima Xavier, juiz Ayudi Pamunkas, Evangelino Belo, no juiz administrador Tribunal Oekusi, Hugo da Cruz Pui. Dadaune, juiz nebe halau kunar e Tribunal Recurso Nainhat, Tribunal Distrital Baucau, naing hitu. Tribunal Distrital Suai, naing hitu. Tribunal Distrital Dili, naing sanulu no Tribunal Oekusi, naing rua. Almeida dos Santos, Batli Sarmento, GMN.